Sara, ex-BBB, mostrou os recebidos e mimos nesta terça-feira e também presentes que os fãs mandaram para o Gil do Vigor. Confira a seguir. O Gil, essa abraçando é muito legal, luminária. Vou entregar o do Gil, tá? Que eu vou ver ele essa semana de novo. Eu entrego pra ele o dele, tá? Fiquem tranquilas. Vários biquínis e vários maiôs maravilhosos. Eu amei. Aqui não dá pra ver a cor direito, mas é uns neons. Eu achei maravilhoso esses neons.